Tiradentes que está à nossa escuta. Forte abraço, irmão Jones, que Deus abençoe a sua vida ricamente. É, nós estamos a exatamente 10 horas e 41 minutos, e eu queria ouvir uma porção da palavra de Deus com a missionária Priscila. Essa é ela que deixa-nos uma meditação para o nosso elevo espiritual. E eu te peço que você ouça com atenção e deixe Deus, e permita Deus falar com você nesse momento, que é um momento que a palavra será aplicada. E a palavra de Deus, ela é penetrante, ela é como espada, ela é como martelo que esmiúça a penha. Ouça a voz de Deus nesse momento com uma meditação com a missionária Priscila. Senhor Jesus, uma vez mais, para todos que estão à nossa escuta, eu gostaria de deixar um salmo para a nossa meditação. O Senhor colocou no meu coração antes de sair de casa, é o Salmo 46, que você possa meditar o que ele nos diz nessa manhã. Salmo 46. Deus é o nosso. E aí, com a casca do abacaxi, você faz o conhecido aluá das tribulações. Só tanto, não temerei. E aqui você vai fazer. Ainda que a terra se transtorne e os montes se abalem, no seio entendeu? Dos mares. Não tem bicho de sete cabeças nenhum. Tumultue e espumeje, e na fúria os montes se estremeçam. Aprendeu? Entendeu? O que é que eu faço um desenho? Se quiser, eu faço um desenho. Eu sei desenhar. Homens, ajuda em casa, na cozinha, a sua mulher. Jamais será abalada. Não vai cair aquele negócio seu, não. Pode ajudar, viu?